humano é um tema bastante delicado. Nem por isso devemos nos esquecer dele. A campanha da fraternidade deste ano nos colocou diante de um pecado muito grave. Ela nos recordou que a ganância pode nos levar até mesmo a transformar pessoas em mercadoria. Primeira estação, Jesus é condenado à morte.